Eu não acredito que vocês ainda estão cometendo esse erro. Vocês estão vendo essa superfície aí? Vocês sabiam o que é muito fácil de limpar? Mas isso os profissionais não te contam. Mas eu vou te contar tudo o que vocês precisam saber nesse vídeo para manter esse tipo de superfície sempre limpa. Bora pro vídeo. Galera, olha só como é que está esse piso. Não parece que está sujo, mas eu vou mostrar esse depois aí para vocês. Olha como ele tá agora. Nesse vídeo eu vou mostrar como eu fiz a limpeza de um jeito super fácil. O primeiro passo é molhar toda a superfície para poder ficar úmida para receber o produto para ele espalhar com mais facilidade. Como essa daqui é uma superfície de pedra, é muito porosa, então ela acumula muita sujeira. Então para limpar esse tipo de superfície você pode ter muito trabalho. O que eu vou mostrar para vocês hoje é uma solução para não dar muito trabalho porque o produto ele praticamente age sozinho, que é o Limpa Pedras da IvaClean. Eu já utilizei. Em piso de concreto, e agora eu vou utilizar exatamente para isso que ele foi feito, que é para limpar a pedra. Então, qual que é a proporção de diluição? É de 1 para 1 se a superfície estiver muito suja, ou então se for apenas para manutenção, a diluição é de 10 para um. Ou seja, com um litro de produto você ainda pode render mais 10 litros desse mesmo produto diluído com água. Fez a mistura, pessoal. Agora vocês vão fazer o que? Vão derramar na superfície e esfregar, no caso, espalhar o produto só que vocês não vão derramar igual como a gente joga água à vontade não, vocês vão colocar em uma pequena parte e vocês vão espalhando com a vassoura que o produto rende muito e quando eu falei para vocês que eu ia ensinar como tirar a sujeira de um jeito fácil é porque esse produto não exige que vocês esfregue muito porque ele mesmo já age sozinho na superfície então, vocês vão aplicar o produto, espalhar com a vassoura, esperar 5 minutos e aí vocês vão vir dar mais uma esfregadinha de leve, não precisa forçar. Depois, você vai jogar água e vai ver a diferença que vai estar tá incrível, vocês vão se surpreender. Então, vocês viram que não tem dificuldade nenhuma, né? Você vai colocando aos pouquinhos e vai espalhando e o produto rende muito. Como o sol está muito forte hoje, tem algumas partes que já estão secando. Mas para você esfregar novamente depois de cinco minutos, você vai molhando o local para poder ficar mais fácil do produto agir. Eu posso aplicar isso em azulejo? Pode, desde que o azulejo seja claro, tá? De preferência branco. Se o azulejo for escuro, vai manchar, tá, gente? Eu já fiz esse teste. Na verdade, foi por acaso caiu um pouquinho do produto em um azulejo que era escuro e manchou. Então foi aí que eu percebi que o produto se dá bem com azulejo claro, inclusive eu usava ele para limpar o azulejo do banheiro, mas em azulejo escuro ele mancha. Então, não usa em azulejo escuro. Galera, olha só, eu fiz aqui a parte da rampa, joguei água para ver como é que ia ficar e deu muita diferença. E agora olha essa outra parte aqui que está completamente escura. Então, eu vou continuar aqui o processo e aí eu vou jogando água e vocês vão acompanhando aí o resultado porque tá muito bom. Prontinho, galera, olha só como ficou esse piso aqui. Gente, nem dá para acreditar que estava tão sujo assim, nem parecia, né? Mas agora, por essas fotos que vocês estão vendo aí no vídeo, dá para perceber claramente que o piso estava muito sujo. E dessa maneira que eu mostrei para vocês, vocês conseguem economizar aí tempo, né? E esfregando, força também. E assim você consegue agilizar o trabalho em casa, né? Fazer essas manutenções aqui, a gente sabe que não é fácil, né? A gente vai deixando passar porque parece complicado, mas quando a gente tem um produto legal no mercado, a gente consegue fazer isso com muita facilidade. Como eu avisei vocês, não pode passar esse produto em azulejo escuro porque ele mancha, ele é justamente para isso, para limpar e clarear a pedra, né? Então por isso você não pode aplicar em superfície escura porque ela vai manchar. Como conservar esse piso para que ele não volte a ficar encardido? O produto que eu vou utilizar é o Dry Full da Dry Leves, que é um produto altamente concentrado. Essa embalagem aqui de 800ml faz 20 litros. Então, duas tampinhas do produto você consegue diluir em um litro de água e rende muito. O rendimento é de 280 metros quadrados por cada demão. E no piso, para ficar bem protegido, você aplica duas demãos. Vou começar a fazer a diluição aqui nesse balde. Então, eu peguei a água aqui nessa garrafa de 2 litros. É um produto que não tem praticamente cheiro, que é diferente do limpa pedras, tá? Que já tem um cheiro um pouco mais forte. Esse daqui praticamente não tem cheiro e é base água também. Então duas tampinhas, é, duas tampinhas para um litro de água. Então aqui eu coloquei dois litros, eu vou colocar quatro tampinhas, tá? Três... quatro tampinhas. A aplicação pode ser feita com um rolinho, com um pincel também, não tem problema nenhum. Uma coisa muito curiosa desse produto é que ele não modifica a cor da superfície. Parece até que você está lavando o piso com água somente. Então, quando você faz essa aplicação aqui na superfície, você observa que a superfície não altera em nada, nem no aspecto e nem na cor também. É claro que está parecendo que tá um pouco mais molhado, porque o produto está sendo passado agora, mas na hora que seca, pessoal, fica exatamente assim. Então isso que é legal, por exemplo, você gosta do aspecto natural das pedras, tipo natural mesmo de você conseguir tocar nas pedras, consegue ter o um resultado com esse produto. É diferente de alguns produtos que são impermeabilizantes, mas quando você passa na superfície acaba mudando a textura do produto, né? Deixa impermeável, mas muda a textura. Esse daqui não. Esse daqui você pode aplicar quando secar, quando tiver a cura total do produto, você vai tocar na pedra e parece que não foi passado nada, mas vai estar com uma camada de impermeabilizante. Esse é um produto que é hidrorepelente, tá, pessoal? O que quer dizer isso? É que ele vai repelir qualquer gota de líquido, de água que caia na superfície. Então, por isso ele vai tornar o piso impermeável. Inclusive, eu vou deixar passando aí para vocês uma demonstração que eu tava fazendo na última feira que eu participei de construção, e essa demonstração foi feita a aplicação em uma peça cerâmica e quando você joga a água na peça, você percebe que a água não é absorvida e ela é como se ela, for, como se ela tivesse sendo expelida, então por isso que é hidrorrepelente, né? A água está sendo repelida pela superfície que foi aplicada, enquanto que no outro tijolo que não foi aplicado, a superfície absorve completamente e na mesma hora. Vocês já viram aqueles piso, parede ou muro de pedras naturais que está todo encardido? Então, isso é a ação do tempo, não tem jeito, galera. Se você não passar nenhum produto, vai ficar desse jeito. Aí você paga caro para colocar pedras naturais e você não faz uma proteção na superfície. Então, por isso que eu estou mostrando isso daqui para vocês. Olha só, galera, ainda sobrou um pouquinho. Com 2 litros eu consegui fazer toda essa área aqui da piscina. E agora eu vou esperar a secagem do produto. E após 24 horas, depois de eu ter aplicado duas demãos, a superfície, a borda da piscina já está completamente seca. E vamos fazer o teste para saber se está hidrorepelente. Então, eu vou jogar um pouquinho de água aqui na superfície. Para vocês verem a propriedade de hidrorrepelente. Olha como a água não é absorvida. Principalmente aqui, ó, na parte do concreto. Vou jogar um pouquinho mais aqui na frente. Olha só. Ela vai se espalhando, ela não é absorvida, então ela vai criando gotinhas, né? Gotículas que ficam na superfície. Vou jogar mais um pouquinho nesse pedaço. Olha só, pessoal. Olha como a superfície não absorve, a água está sendo repelida pela superfície. Então essa que é a função de hidrorrepelente, é não absorver a água, fazendo com que não grude o limo nem a sujeira. Então a superfície vai permanecer o tempo todo assim, bem limpinha. E essa daqui é a minha dica para quem quer impermeabilizar o piso sem perder o aspecto natural da superfície. Eu vou deixar passando aí no vídeo para vocês como eu fiz a limpeza desse piso.